Guduquinho, ó, chega aí. Eu comprei um negócio pra você. Segura aí. Isso. Não, traz aqui, pera aí. Daqui, deixou a brigas. Pera aí, daqui. Vem cá. Vem. Espera, deixa que eu abro. Espera aí, deixa que eu abro, Gus. Gus, deixa que eu abro. Deixa, você vai estragar, pera aí. Pera, não é de comer. É um look. Pera aí. Espera aí. Espera aí, eu acho que vai ficar legal. Comprei na Shopee, tá? Espera aí. Espera, eu vou tirar. Olha aqui. Eu vou tirar.